Boa noite aos amigos e seguidores do canal. Vamos hoje então dar sequência naquele projetinho do Álvares de Azevedo, Noite na Taverna. Semana passada a gente postou Uma Noite no Século, que é a introdução da história, né? Que se estabelece ali o cenário, aqueles jovens numa taberna, num pós-orgia lá, e aí surge a ideia de começarem a narrar contos extraordinários na linha do Hoffman. E hoje vai para o primeiro, né? O primeiro que se aventura a contar é o Solfieri. Então essa é a primeira das 6 narrativas, né? Então vamos lá. Álvares de Azevedo, Noite na Taverna, parte 2, Solfieri. Espero que estejam gostando. Pediria like, inscrição no canal para quem não é inscrito, compartilhamento e tudo isso. Até! Noite na Taverna, parte 2, Solfieri. Yet one kiss on your pale clay, and those lips once so warm, my heart, Caim, de Byron. Sabeis, Roma é a cidade do fanatismo e da perdição. Na alcova do sacerdote dorme a gosto a Amásia, no leito da vendida se pendura o crucifixo lívido. É um requintar de gozo blasfemo que mescla o sacrilégio à convulsão do amor, o beijo lascivo à embriaguez da crença. Era em Roma, uma noite a lua ia bela como vai sempre no verão por aquele céu morno, e o fresco das águas se exalava como um suspiro do Tibre. A noite ia bela. Eu passeava a sós pela ponte As luzes se apagaram, uma por uma, nos palácios. As ruas se faziam ermas, e a luz de sonolenta se escondia no leito de nuvens. Uma sombra de mulher apareceu numa janela solitária e escura. Era uma forma branca. A face daquela mulher era como a de uma estátua, pálida à lua. Pelas faces dela, como gotas de uma taça caída, rolavam fios de lágrimas. Eu me encostei à aresta de um palácio. A visão desapareceu no escuro da janela. E daí um canto se derramava. Não era só uma voz melodiosa. Havia naquele cantar um como choro de frenesi, um como gemer de insânia. Aquela voz era sombria como a do vento à noite nos cemitérios, cantando a nênia das flores murchas da morte. Depois, o canto calou-se. A mulher apareceu na porta. Parecia espreitar se havia alguém nas ruas. Não viu ninguém, saiu. Eu seguia. A noite ia cada vez mais alta. A lua sumira-se no céu e a chuva caía, as gotas pesadas. Apenas eu sentia nas faces caírem-me grossas lágrimas de água, como sobre um túmulo, prantos de órfão. Andamos longo tempo pelo labirinto das ruas. Enfim, ela parou. Estávamos num campo. Aqui e ali, além eram cruzes que se erguiam de entre o ervaçal. Ela ajoelhou-se. Parecia soluçar. Em torno dela passavam as aves da noite. Não sei se adormeci. Sei apenas que quando amanheceu, achei-me a sós no cemitério. Contudo, a criatura pálida não fora uma ilusão. As urzes, as cicutas do campo santo estavam quebradas junto a uma cruz. O frio da noite, aquele sono dormido à chuva, causaram-me uma febre. No meu delírio passava e repassava aquela brancura de mulher. Gemiam aqueles soluços e todo aquele desvaneio se perdia num canto suavíssimo. 1 ano depois voltei a Roma. Nos beijos das mulheres nada me saciava. No sono da saciedade me vinha aquela visão. Uma noite, e após uma orgia, eu deixara dormida no leito dela a condessa Bárbara. Dei um último olhar àquela forma nua e adormecida com a febre nas faces e a lascívia nos lábios úmidos, gemendo ainda nos sonhos como na agonia voluptuosa do amor. Saí. Não sei se a noite era límpida ou negra, sei apenas que a cabeça me escaldava de embriaguez. As taças tinham ficado vazias na mesa.
Nos lábios daquela criatura eu bebera até a última gota o vinho do deleite. Quando dei acordo de mim, estava num lugar escuro. As estrelas passavam seus raios brancos entre as vidraças de um templo. As luzes de 4 círios batiam num caixão entreaberto. Abri-o. Era o de uma moça. Aquele branco da mortalha, as grinaldas da morte na fronte dela. Naquela tez lívida e embaçada, o vidrento dos olhos mal apertados. Era uma defunta. E aqueles traços todos me lembravam uma ideia perdida. Era o anjo do cemitério. Cerrei as portas da igreja, que ignoro por que eu achara abertas. Tomei o cadáver nos meus braços para fora do caixão. Pesava como chumbo. Sabeis a história de Maria Stuart, degolada, e o algoz do cadáver sem cabeça e o homem sem coração? Como a conta Brantôme? Foi uma ideia singular a que tive. Tomei-a no colo. Preguei-lhe 1000 beijos nos lábios. Ela era bela assim. Rasguei-lhe o sudário, despi-lhe o véu, e a capela como um noivo as despe a noiva. Era mesmo uma estátua, tão branca era ela. A luz dos tocheiros dava-lhe aquela palidez de âmbar que lustra os mármores antigos. O gozo foi fervoroso. Cevei em perdição aquela vigília. A madrugada passava já frouxa nas janelas. Aquele calor de meu peito, a febre de meus lábios, a convulsão de meu amor, a donzela pálida parecia reanimar-se. Súbito abri os olhos empanados. Luz sombria lumiou-os como de uma estrela entre névoa. Apertou-me em seus braços. Um suspiro ondeou-lhe nos beiços azulados. Não era já a morte, era um desmaio. No aperto daquele abraço havia contudo alguma coisa de horrível. O leito de laje onde eu passara uma hora de embriaguez me resfriava. Pude a custo soltar-me daquele aperto do peito dela. Nesse instante, ela acordou. Nunca ouvistes falar de catalepsia? É um pesadelo horrível aquele que gira ao acordar do que emparedam num sepulcro. Sonho gelado em que sentem-se os membros tolhidos e as faces banhadas de lágrimas, alheias sem poder revelar a vida. A moça revivia a pouco e pouco. Ao acordar, desmaiara. Embucei-me na capa e tomei-a nos braços, coberta com seu sudário como uma criança. Ao aproximar-me da porta, topei num corpo. Abaixei-me, olhei. Era algum coveiro do cemitério da igreja que aí dormira de ébrio, esquecido de fechar a porta. Saí. Ao passar a praça, encontrei uma patrulha. Que levas aí? A noite era muito alta, talvez me cressem um ladrão. É minha mulher que vai desmaiada. Uma mulher? Mas essa roupa branca e longa? Serás acaso roubador de cadáveres? Um guarda aproximou-se, tocou-lhe a fronte, era fria. É uma defunta. Cheguei meus lábios ao dela. Senti um bafejo morno, era vida ainda. Vede, disse eu. O guarda chegou-lhe os lábios. Os beiços ásperos roçaram pelos da moça. Se eu sentisse o estalar de um beijo, o punhal já estava nu em minhas mãos frias. Boa noite, moço. Pode seguir, disse ele. Caminhei. Estava cansado. Custava carregar o meu fardo, e eu sentia que a moça ia despertar. Temeroso de que ouvissem-na gritar e acudissem, corri com mais esforço. Quando eu passei a porta, ela acordou. O primeiro som que lhe saiu da boca foi um grito de medo. Mal eu fechar a porta, bateram nela. Era um bando de libertinos, meus companheiros que voltavam da orgia. Reclamaram que abrisse. Fechei a moça no meu quarto e abri. Meia hora depois eu os deixava na sala bebendo ainda. A turvação da embriaguez fez que não notassem minha ausência. Quando entrei no quarto da moça, vi-a erguida. Ria de um rir convulso como a insânia, e frio como a folha de uma espada. Trespassava de dor o ouvi-la. 2 dias e 2 noites levou ela de febre assim. Não houve como sanar-lhe aquele delírio, nem o rir do frenesi. Morreu depois de 2 noites e 2 dias de delírio. À noite saí. Fui ter com um estatuário que trabalhava perfeitamente em cera e paguei-lhe uma estátua dessa virgem. Quando o escultor saiu, levantei os tijolos de mármore do meu quarto e com as mãos cavei aí um túmulo. Tomei-a então pela última vez nos braços,
Apertei-a a meu peito muda e fria, beijei-a e cobri-a adormecida do sono eterno com o lençol do seu leito. Fechei-a no seu túmulo e estendi meu leito sobre ele. 1 ano, noite a noite, dormi sobre as lajes que a cobriam. Um dia, o estatuário me trouxe a sua obra. Paguei-lhe e paguei o segredo. Não te lembras, Bertrand, de uma forma branca de mulher que entrevistes pelo véu do meu cortinado? Não te lembras que eu te respondi que era uma virgem que dormia? E quem era essa mulher, Solfieri? Quem era? Seu nome? Quem se importa com uma palavra quando sente que o vinho lhe queima assaz os lábios? Quem pergunta o nome da prostituta com quem dormia e que sentiu morrer a seus beijos quando nem a dele mister por escrever-lhe na lousa? Solfieri encheu uma taça, bebeu-a, e erguer-se da mesa quando um dos convivas tomou-o pelo braço. Solfieri, não é um conto isso tudo? Pelo inferno que não. Por meu pai, que era conde e bandido, por minha mãe, que era a bela messalina das ruas, pela perdição que não. Desde que eu próprio calquei aquela mulher com os meus pés na sua cova de terra, eu vô-lo juro, guardei-lhe como amuleto a capela de defunta. Ei-la! Abriu a camisa e viram-lhe ao pescoço uma grinalda de flores mirradas. Vedes, murcha e seca como o crânio dela.